Boa tarde a todos. Convido os nobres vereadores a tomarem assento em seus respectivos lugares, bem como assinar o livro de presença. Mais uma vez, boa tarde a todos, cumprimentando em nome dos senhores vereadores a população de Guarapari que nos acompanham a partir de agora ao vivo pela TV local e também pelas plataformas digitais da Câmara Municipal de Guarapari. Já fizemos a chamada, a convocação dos senhores vereadores para que tomem assento em seus respectivos lugares, bem como assinar o livro de presença. Peço à nova secretária que faça chamada dos senhores vereadores para verificação de quórum. Boa tarde, presidente, meus colegas vereadores, os funcionários da casa, a população aqui presente e a que nos assiste nas suas casas. Atenção, vereadores, para a chamada, vereador Denizar, vereador Dito Charel, vereador Dr. Franz, vereador Dudu Corretor, vereador Fábio Veterinário, vereador Isaac Queiroz, vereador Camila Rocha, vereador Léo Dantas, vereador Marcelo Rosa, vereador Max Júnior, vereador Dai Rosa, vereador Professor Luciano, vereador Rodrigo Borges, vereadora Rosana Pinheiro, vereadora Sabrina Sor, vereador Wendel Lima, vereador Zé Preto. A quórum, presidente. O quórum regimental declara abertos os trabalhos dessa sessão ordinária. Dando seguimento à sessão, peço que todos os nobres vereadores se coloquem de pé, bem como o público presente, para que o nobre vereador Denizar Luiz faça a leitura do texto bíblico. Boa tarde a todos, população de Guarapari e quem nos assiste é pelas plataformas sociais, pela TV Guarapari. Hoje o mundo acordou atormentado pela uma guerra que está saindo aí entre dois países, poderá acarretar mais uma guerra mundial. Então iremos fazer oração pela paz, né, invocando a Trindade Santa para dentro da nossa casa de leis. E essa oração que toque no coração desses governantes do mal. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oração pela paz. Cristo, quero ser instrumento de tua paz e do teu infinito amor. Onde houver ódio ou rancor, que eu leve a concórdia e que eu leve o amor. Onde houver ofensa que dói, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união e a tua paz. Onde encontrar um irmão a chorar de tristeza, sem ter voz e nem vez, quero bem no seu coração semear alegria para florir gratidão. Onde há ofensas que dói, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união e tua paz. Mestre, que eu saiba amar, compreender, consolar e dar sem receber. Quero ser sempre mais perdoar, trabalhar na conquista e vitória da paz. Onde houver ofensas que dói, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união e tua paz.
Onde houver ofensa que dói, que eu leve o perdão, e onde houver discórdia, que eu leve a união e a paz. E cada oração, cada homem, cada mulher desse país, e façamos as orações para que, onde há guerra, os que mais sofrem são os mais desprovidos, os mais humildes e principalmente as idosas e as nossas criancinhas. Né? Então, o mundo está totalmente, está todo mundo preocupado. Nós também estamos aqui. Que a guerra não é coisa boa, não é coisa de Deus. Né? Então, vamos fechar nossa oração, né, com a oração universal, né, invocando o Pai Nosso para a nossa casa. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não deixeis cair em tentação, mas nos livrai do mal. Amém. A ata da sessão anterior. Não havendo interesse nenhum dos nobres pares em discutir a ata, irei colocá-la no processo de votação. Em votação, a ata da sessão anterior. Vereadores que aprovam, permaneçam sentados. Aprovado por unanimidade dos presentes. Solicito a secretária que faça a leitura dos expedientes do Poder Executivo. Presidente, antes de fazer a leitura do Poder Executivo, eu só quero justificar a ausência do vereador Marques Júnior, pois o mesmo encontra-se debilitado de sua saúde e não vai poder estar em sessão. Projeto de Lei de número 19, de autoria do Poder Executivo. Autoriza o Poder Executivo a firmar termo de cessão de uso de bens móveis com entidades sem fins lucrativos e da outras providências. Baixadas comissões. Encerrado, presidente. Vai ser feita a leitura do expediente. Alguns vereadores gostariam de pedir pela ordem. Pela ordem, a vereadora Rosana Pinheiro, líder do governo. Boa tarde, senhores vereadores, aqueles que estão aqui no plenário e aqueles que nos acompanham através aí das redes sociais, TV Guarapari. É com grande alegria que eu venho aqui hoje fazer uma moção a um grande amigo, uma pessoa quem eu tanto admiro, uma pessoa por quem eu tenho tanto respeito. É um amigo de anos, né? Ismael Morgan Júnior. Ismael, ele é ator, diretor, formado em comunicação social pelas faculdades integradas Hélio Alonso, no Rio de Janeiro, com habilitação em radialismo, onde fez também a matéria de direção teatral com o professor José Eudes. Em 2005, Ismael participou do primeiro Festival Estadual de Piadas no programa Forró Bodó, da Rádio Litoral FM, em Vitória, ganhando aí, recebendo o título de melhor humorista do estado do Espírito Santo. Participou também da oitava eliminatória do terceiro Festival de Piadas do Show do Tom, na Rede Record, em São Paulo, representando o nosso estado do Espírito Santo e em Guarapari, ficando no terceiro lugar. Participou de cursos teatrais para atores iniciantes na Universidade Estácio de Sá, Rio de Janeiro, com o professor Vivaldo Franco. Fundou em Guarapari o grupo de teatro Os Versáteis e, desde então, vem trabalhando com humor, apresentando seus trabalhos em vários lugares. Ao participar do primeiro festival de enquetes teatrais, Conspiração Teatral, em 1995, no SESI, recebeu dois prêmios,
melhor direção e melhor espetáculo com Enquete ou Fantasma. Então, assim, eu poderia aqui, Morgan, elencar várias qualidades ao seu respeito, mas você, por si só, já se diz, né? Já demonstra tudo o que você é. Um companheiro, um amigo, um grande profissional. Por isso, nós gostaríamos de conceder você essa moção e receber você com aplausos, que é o que você merece. Presidente, quero aproveitar o ensejo da minha fala e pedir votação, leitura em bloco de todo o serviço legislativo hoje. Primeiramente, quero parabenizar a Vossa Excelência pela a belíssima homenagem e lembrar a história, as tradições de Guarapari. É através do nosso amigo Morgan Júnior. Em nome desse parlamento, a gente parabeniza por essa linda homenagem de reconhecimento as tradições e as culturas que devem ser resgatadas em Guarapari. Dando sequência ao processo legislativo, irei colocar em apreciação do plenário o pedido da nobre vereadora Rosana, que é leitura e votação em bloco de todas as matérias constantes na pauta de hoje. Dessa forma, irei colocar em apreciação do plenário. Vereadores que aprovam permaneçam sentados. Aprovado por unanimidade dos presentes. Pela ordem, nobre vereador Isaac Queiroz. Boa tarde, senhor presidente, demais membros da mesa, vereadores, público que nos acompanha. Presidente, só duas coisas, só para registrar. Eu gostaria de solicitar a vereadora Rosana Pinheiro para estar assinando juntamente com ela a indicação 036/2022, que no ano passado eu apresentei uma indicação número 500/2021 para o bairro São José, uma unidade de saúde no bairro São José. É uma demanda muito grande e necessária para aquela comunidade. E se sair no São José ou no São Gabriel, ela nos atenderia muito bem, até porque hoje nós temos uma unidade de saúde do bairro Bela Vista, que acaba contemplando toda aquela bolsa de pessoas que moram naquela região. Então, é uma quantidade enorme de aproximadamente 17 mil moradores e que tem apenas uma unidade de saúde. Então, gostaria de pedir e solicitar para estar assinando junto. E, presidente, eu só gostaria de aproveitar esse momento, esses minutos que ainda falta, para falar sobre a portaria da SEMAIG número 001/2022, que estabelece um rodízio para os feirantes de Guarapari. E eu fiquei, de certa forma, até boquiaberto, porque o feirante, um grupo trabalhará na terça, o outro grupo na sexta. Opa, terça e sexta, o outro quarta e sábados. E a gente fica achando assim que vai construir um mercado municipal que vai atender a população na sua necessidade, que vai ter ali um armário para ele guardar algumas coisas, que ele vai ter ali um espaço para colocar uma geladeira, um freezer, alguma coisa, e pelo jeito não, todo dia arma acampamento e desarma acampamento no final do dia, porque no dia seguinte, um outro grupo, um outro feirante, vai estar usando o mesmo balcão. E o espaço seria suficiente para conseguir construir ali 2, 3 andares, colocar elevador, distribuir espaços. Então, construiu alguma coisa e não se pensou na população, não pensou no feirante, porque o feirante precisaria de uma estrutura. Ele vai ter que levar de novo balança todo dia, vai ter que levar sacolas. E essas coisas são pesadas, dão trabalho, e sobe, e desce, e tira do carro e coloca na feira, e tira da feira no final do dia cansado. Então, só quem já trabalhou com isso sabe das dificuldades que é montar uma banca e desmontar no final do dia. Então, o prefeito deveria ter pensado um pouco mais, ter construído espaços suficientes para que o feirante colocasse ali sua estrutura e tivesse um mínimo de espaço, um armário, que seja embaixo da banca, atrás da banca, em algum lugar,
Eu não tive oportunidade de estar presente na inauguração que foi feita, mas acreditava que tivesse essa estrutura para atender o feirante na sua necessidade. E eu fico preocupado exatamente com isso, porque o feirante não está sendo atendido na sua essência, na sua necessidade. Ele precisaria que esse espaço contemplasse isso aí, que atendesse ele na sua total necessidade. Muito obrigado, boa tarde. Para a nobre vereadora Camila Carvalho Rocha. Mais uma vez, boa tarde a todos. Gostaria aqui de salientar a importância do assunto que meu colega trouxe, referente aos nossos produtores rurais, né, e feirantes aqui no nosso município. Mas não poderia deixar de deixar aqui registrado que ontem eu, vereadora Sabrina, a Comissão de Agricultura e Pesca, que é formada pelo vereador, e Secretaria de Agricultura, irão lá para dentro do mercado, irão fazer novamente uma organização naquele espaço para que, sim, todos ali consigam trabalhar somente duas vezes por semana, que é na quarta e no sábado, e que todo mundo trabalhe no mesmo dia. É importante a gente ressaltar que o feirante, ele gosta, e o munícipe também gosta disso, de que a feira funcione dois dias, porque quem vai na feira hoje não vai amanhã. E nós sabemos que iriam prejudicar muitas pessoas. Então, eu quero aqui deixar registrado a importância da população participar aqui nesse caso. Os feirantes que participaram, cobraram, vieram a esta casa prontamente os recebeu, lutou juntamente com eles. Eu acredito que ali ontem estávamos só 5 vereadores, mas estávamos representando essa casa. E também o poder público, o secretário Breno, com toda a sua equipe técnica, que não mediu esforço, estava ali ontem, dialogando, respeitando o feirante, o ouvindo, e aí sim entraram no consenso. Infelizmente, às vezes, o poder público se atropela um pouco e toma determinadas atitudes, mas tem a hombridade de recuar, de repensar e fazer aquilo que é o bem para o povo. Eu gostaria de salientar ao plenário que nós estamos hoje dentro dos 40 minutos, nós começamos no horário correto. Certo? Eu vou pedir que a nobre secretária faça a leitura. Terminando a votação, ficou aí no tempo restante, a gente dá pela ordem. Já tem o Odair que solicitou, logo depois o Odair foi o Denizar. Peço que a nobre secretária faça uma leitura bem dinâmica. Azazá, hoje você tem fala, né? Aí você pode se envolver lá. Indicação de número 5, de autoria do vereador Odair Rosa. Solicita ao chefe do Poder Executivo, senhor prefeito Edson Figueiredo Magalhães, e ao secretário de Obras Públicas e Serviços Urbanos, o senhor Emanuel de Oliveira Vieira, que seja feito em caráter de urgência o reparo da Avenida Brasil e Avenida Monte Carlo, ambas localizadas no bairro Santa Mônica, com drenagem e pavimentação. Indicação de número 6, de autoria do vereador Odair Rossi. Solicita ao chefe do Poder Executivo, ao senhor prefeito Edson Figueiredo Magalhães e ao secretário de Obras Públicas e Serviços Urbanos, o senhor Emanuel de Oliveira Vieira, a drenagem, pavimentação ou a colocação de pavés nas ruas da comunidade Barra do Limão. Indicação de número 15, de autoria do vereador Zé Preto. Solicita a drenagem, pavimentação de todas as ruas de Praia do Riacho, Bico do Urubu. Indicação de número 16, de autoria do vereador Zé Preto. Solicita a implantação de limpeza periódica ao longo de todo o curso do Rio Meiaípe. Indicação de número 43, de autoria do vereador Dito Charel. Solicita em caráter de urgência ao gabinete do prefeito, Secretaria Municipal de Obras Públicas e Serviços Urbanos, que seja colocado alambrado do parquinho da Praça José Maria de Oliveira, em Guaibura, atrás do condomínio Vila do Sol, no bairro Nova Guarapari, na Grande Meiaípe. Indicação de número 44, de autoria do vereador Dito Charel. Solicita em caráter de urgência ao gabinete do prefeito, Secretaria Municipal de Obras Públicas e Serviços Urbanos de Guarapari, colocação de solo brita na rua Muqui, perto do campo do Cruzeirinho, na Grande Meiaípe, se faz necessário, pois a rua não é pavimentada e está irregular, cheia de buracos. Indicação de número 28, de autoria do vereador Léo Dantas. Solicita ao prefeito municipal a manutenção das vias públicas do bairro Adalberto Simonada neste município. Indicação de número 35, da vereadora Rosana. Solicita a reforma da quadra no bairro Sol Nascente. Indicação de número 36, de autoria da vereadora Rosana. Solicita a construção de uma unidade de saúde da família no bairro São Gabriel. Indicação de número 54, de autoria do vereador
Léo Dantas, solicita ao chefe do Poder Executivo Municipal, por meio da Secretaria competente, providências urgentes para viabilizar o reparo do ralo central que se encontra no campo de futebol do bairro da Alberto Simonada. Indicação de número 56, de autoria do vereador Denizar. Solicita à Prefeitura Municipal de Guarapari, por meio da Secretaria Municipal de Obras Públicas e Serviços Urbanos, a realização de reparos nas calçadas do Centro de Educação Municipal Infantil Ieda Vieira Leal Torres, localizado no bairro Santa Mônica, neste município. Indicação de número 57, de autoria do vereador Denizar. Solicita à Prefeitura Municipal de Guarapari, por meio da Secretaria Municipal de Obras Públicas e Serviços Urbanos, a instalação de rede de drenagem e a realização de obras de pavimentação asfáltica ou de pavés na rua Lourdes de Araújo, localizado no bairro Paturá, neste município. Indicação de número 59, de autoria do vereador Fábio Veterinário. Solicita a construção de um retorno na estrada Otacílio Vieira Passos, próximo ao IFES, em regime de urgência. Indicação de número 60, de autoria do vereador Fábio Veterinário. Solicita a instalação de uma ciclovia e faixas elevadas para a travessia de pedestres na rua José Alcântara Burguion, que liga os bairros Nossa Senhora da Conceição e Muxaba. Indicação de número 63, de autoria do vereador professor Luciano. Solicitando a troca de toda a iluminação da concha d'ostra por lâmpadas de LED. Moção de número 3, de autoria do vereador Denizar. Moção de congratulações, louvores e aplausos ao senhor Cosme Rangel dos Santos. Moção de número 6, de autoria do vereador Fábio Veterinário. Moção de congratulações, louvores e aplausos ao projeto Nova Geração Feminino. Moção de número 7, de autoria do vereador Léo Dantas. Moção de congratulações, louvores e aplausos à senhora Cláudia Coelho. Moção de número 8, de autoria do vereador Denizar. Moção de congratulações, louvores e aplausos ao senhor Eduardo Rosa. Moção de número 9, de autoria do vereador Fábio Veterinário. Moção de congratulações, louvores e aplausos ao projeto Meninos do Adalberto. Moção de número 10, de autoria da vereadora Rosana Pinheiro. Moção de congratulações, louvores e aplausos ao senhor Ismael Morgan Júnior. Moção de número 11, de autoria do vereador professor Luciano. Moção de congratulações, louvores e aplausos ao senhor Romário Rodrigues de Oliveira. Moção de número 12, de autoria do vereador professor Luciano. Moção de congratulações, louvores e aplausos ao senhor Vanderlei Ramos Pinto. Voto de pesar de número 4, de autoria do vereador Wendel Lima. Voto de pesar pelo falecimento da senhora Araci Burguion Caniski. Presidente, encerrado o expediente dos vereadores. São 15 horas e 33 minutos. Irei colocar em apreciação do plenário todas as matérias que foram lidas pela nobre secretária Camila Rocha. Em processo de votação, todas as indicações, moções e voto de pesar. Vereadores que aprovam, permaneçam sentados. Aprovado por unanimidade dos presentes. Seguindo o horário, são 15 horas e 33 minutos. O nosso pequeno expediente encerra às 15 horas e 47 minutos. Por isso, passo a palavra ao novo vereador Odair Rossi. Boa tarde a todos, mesas diretoras, nobres vereadores, meu amigo Marcinho, Tcheco, Afonso, todos presentes na plateia. Venho aqui reiterar as palavras aqui da Camila e do Isaac. É uma luta muito grande, como estavam dizendo, a inauguração da Feira do Produtor Rural de Guarapari. Então, só com diálogo a gente consegue chegar no bom senso comum. Agradecer à doutora Ana Carolina, promotora do Ministério Público, que se ateve também à situação, ao Breno, à Comissão de Meio Ambiente, Agricultura e Pesca, que eu sou o presidente dessa comissão, Denizar Zazar, Dito, e também Sabrina e a nossa querida, né, vereadores que estava lá, a Camila Rocha. Então, a gente, para resolver um problema, a gente vai e resolve com diálogos, com reuniões, ouvindo os feirantes da feira. Muito produtivo ontem, a parte da manhã estivemos na Secretaria de Agricultura, traçando caminhos, metas, e depois viemos para a feira de Guarapari, para a reunião
com os beneficiados, que são essas pessoas também que são sofridas, que acordam de madrugada, né? O agricultor lá na ponta, que cultiva esses produtos para vender na feira municipal. Então, teve essa reunião, foi muito bem aproveitada e definida que quarta-feira, às 14h, irá ser feito um mutirão com funcionários públicos e os feirantes para adequar a feira para o funcionamento de quarta e dia de sábado. Essa feira é uma feira tradicional, já é cultural isso aí em Guarapari, e botar vários horários de funcionamento desta feira não vai ser muito atrativo. Antes tínhamos 3 supermercados em Guarapari, hoje temos vários supermercados. E não vai atender às necessidades, né, desses vendedores da feira do produtor rural. Então, eu acho muito interessante quando as pessoas, órgãos públicos, poder executivo, legislativo, judiciário, se importam de verdade com os interesses do povo de Guarapari. E assim foi feito. Eu acredito que vai ser solucionado o problema da inauguração dessa feira tão importante. Um cartão postal para Guarapari e, acima de tudo, um lugar confortável para esses produtores venderem os seus produtos, né? É muito bom poder fazer parte do diálogo, da conversa, do entendimento, porque é assim que a gente consegue resolver os problemas. Com grito, com fofoca, internet, né? Facebook, gritaíra, né? Tumulto, não se resolve nada. Já foi provado isso aqui, em todo lugar, aonde que tem grito, tem discórdia, não tem acordo. É isso que está acontecendo lá, né? Com essa guerra terrível que está acontecendo no mundo. Eu acho que uma palavra evita uma guerra e com uma palavra se constrói uma guerra. Muito obrigado e uma boa tarde a todos. Nobre vereador Fábio Veterinário. Boa tarde a todos que nos assistem pela TV, que estão presentes aqui no plenário. Hoje eu venho aqui para fazer uma moção de congratulações, louvores e aplausos a um projeto que ocorre no bairro Adalberto, de futebol de salão, que a gente chama de projeto Meninos do Adalberto. Vou chamar aqui o Marcelo Iago para receber essa moção, representando o projeto, né, que ele... É muita gente no projeto, não dava para vir todo mundo, mas eles estão aqui representando. Com a palavra, o nobre vereador Luciano Costa. Boa tarde, nobres vereadores, mesa diretora, público aqui presente. Saudar uma liderança de Kubitschek aqui, nosso amigo Márcio.
Marcelo e companhia aí fazem um projeto brilhante, né, lá no bairro Adalberto Simonada. Nosso presidente aqui, Tcheco, Afonso, né, Ismael, enfim, a todos aqui presentes, ao público que nos assiste de suas residências aí, é sempre uma honra, né, estar aqui representando o povo de Guarapari. Nas nossas visitas aí, andanças aí, principalmente nas escolas, a gente assim, sente muito o anseio do professor. A gente começou aqui na última fala, na terça-feira, falar sobre a questão do reajuste. E, assim, os professores estão ansiosos porque, no ano passado, praticamente todos os municípios, né, do Espírito Santo, poucos municípios não tiveram o abono. Guarapari foi um deles, que não teve abono, não teve aumento, não teve nenhum benefício, aumento no vale-refeição, no vale-feira. E a gente está aqui para pedir. A gente tem conversado com o prefeito, secretário de Educação, tem conversado com o público, algo que é o professor, é o público do magistério, mas, assim, a gente pede agilidade nesse processo de avaliação. A gente entende que o presidente da República, né, sancionou lá o aumento de 33%, mas que também não enviou no pacote do Fundeb o aumento que seria também dado pelo governo federal para os municípios fazerem o repasse. Então, vários municípios aí se reuniram, tem municípios recusando a pagar. Guarapari, o gestor está disposto a pagar, então está sendo feito todo esse planejamento, Secretaria de Administração, Secretaria de Educação. Então, assim, a gente pede agilidade, porque o povo tem cobrado na rua de nós, vereadores, até de uma forma assim, estranha e diferente, porque quem faz esse papel é a parte do executivo, são os secretários de administração, secretário de educação e prefeito. Vereador, com certeza, se o projeto vem aqui para a Câmara, no mesmo dia ele será aprovado. E vereador tem feito essa cobrança ao prefeito, feito a cobrança ao secretário, e não vamos parar, tá? Enquanto não sair, a gente vai estar sempre cobrando. Hoje mesmo estive com a secretária Tamile, sugerindo uma reunião com a Comissão de Educação, na qual eu, Dito Charel e Fábio, né, fazemos parte dessa comissão, para a gente ter uma posição de como vai ficar daqui para frente, né, para tentar, o mais breve possível, nesse mês de março, a gente ter uma boa notícia para o servidor da educação do município. Do mais, uma boa tarde a todos, que Deus abençoe abundantemente cada um de vocês. Nesse momento, encerramos o horário destinado ao pequeno expediente. E antes de entrarmos no horário destinado aos oradores, nós vamos quebrar protocolo para prestar homenagem aos 90 anos do voto feminino. Para tal momento, eu peço autorização ao plenário. Vereadores que aprovam, permaneçam sentados. Aprovado por unanimidade dos presentes. Com a palavra, o nobre vereador Dito Charel. Boa tarde, presidente. Boa tarde, mesa diretora, nobres pares. Boa tarde, à imprensa, homenageados. Boa tarde, servidores dessa casa, assessores. Boa tarde, Guarapari. Boa tarde, meu Deus, por mais essa oportunidade. Boa tarde, minha mãe, minha irmã, meus sobrinhos estão em casa assistindo. Obrigado, senhor, por essa oportunidade. Ilustríssimas vereadoras e ex-vereadoras, nesta data tão importante, que marca os 90 anos de conquista do voto feminino no Brasil, gostaria de parabenizá-la por encarar a difícil e gratificante jornada de assumir o mandato parlamentar e representar o interesse da população. Nossa cidade é grande, nós temos como objetivo tomar a melhor decisão para melhorar a vida de mais de 120 mil habitantes. Muitas vezes nos confrontamos entre fazer o que é fácil e fazer o que é certo. Com muito orgulho posso dizer que em todas as chances as senhoras optaram pelo caminho certo. Mesmo num ambiente onde, infelizmente, ainda temos uma parcela pequena de participação feminina, vocês não se abalaram e continuaram lutando pelo que acreditavam.
Luta esta representada pela dedicação demonstrada durante seus mandatos, onde as senhoras auxiliaram tornar a cidade um lugar melhor para servir. Suas participações nas atividades parlamentares foram expressivas, notáveis, demonstrando que o lugar da mulher é indutibativelmente, onde ela quiser que seja, em qualquer profissão, ou neste caso na política. Nós devemos continuar batendo, debatendo a batalha para que possamos aumentar excepcionalmente a participação feminina em todas as áreas da nossa sociedade. Desta forma, venho em nome de todos os vereadores dessa casa e aqueles que daqui passaram, novamente parabenizar e agradecer a presença das vereadoras durante o ano 2021 e pela presença das ex-vereadoras que nos antecederam e encerraram a árdua missão de serem as primeiras a enfrentar todo o preconceito e discriminação, exercendo um trabalho de excelência pela população e em prol de uma cidade cada vez melhor. Aqui eu queria, em nome dessa casa, dos homens dessa casa, trazer o mais fraterno e abraço e carinho a essas meninas, mulheres e mães aqui desta casa, que nos auxiliam como irmã, como amigas, como mães, como conselheiras, aquelas que dão o ombro para a gente deitar, bate palma para a gente e puxa a nossa orelha. Sabrina, minha filhinha, mãe do Miguelito, Camila Rocha, já estamos nessa batalha há mais tempo, né, Camila? É um orgulho para mim, um prazer. Rosana Pinheiro, Rosana maravilhosa, líder do executivo nessa casa, mulher de garra, mulher de fibra. Então, a vocês três que estão aqui hoje, eu queria, em nome de vocês três, parabenizar a primeira mulher eleita pelo voto direto em Guarapari. Sinto meu orgulho de legislar hoje com o filho dela, Dona Diana, mãe do nosso amigo e irmão, Dr. Franz. A tia Paulina, que passou por aqui, fez um trabalho maravilhoso, um legado que todos conhecemos. Neuza Astori, que hoje está aqui na presidência, passou por aqui, fez um trabalho maravilhoso. Elanice, passou por essa casa. Gilceia, guerreira, uma mulher de fibra, professora Gilceia, quem não conhece. Bete Haddad. E todas aquelas que por aqui passaram. Então, em nome de Sabrina, Camila e Rosana, queria parabenizar não só aquelas mulheres que lutam nessa casa e que lutaram nessa casa, a todas as mulheres, porque hoje faz 90 anos do voto feminino no país que estamos na democracia e vivendo a democracia. Que Deus abençoe vocês, todas as mulheres, aquelas que ainda comparecem na urna, como minha mãe vai fazer 90 anos agora, comparece na urna, e todas aquelas. Então, um beijo no coração de vocês, parabéns pelo trabalho que vocês fazem. É um trabalho que tem que ter fibra, tem que ter coragem. Parabéns pela coragem de vocês, colocar o nome de vocês à disposição da população, porque você concorrer a uma eleição onde são mais de 300 candidatos, 400 candidatos, e sair eleita, isso não foi um concurso, não foi um processo seletivo. Isso é de um trabalho que vocês fazem com a comunidade, que vocês fazem com a cidade, um trabalho social, um trabalho de assistencialismo, um trabalho do coração, a simpatia. Então, que isso torne para vocês bênção. Que os anjos do Senhor estejam sempre na vida de vocês, que vocês consigam olhar realmente para a nossa cidade como nós queremos ver. Rosana, Camila e Sabrina. Gente, eu queria uma salva de palmas para essas três mulheres aqui, em nome de todas as elas. Muito obrigado e boa tarde. No dia de hoje, as plataformas digitais aqui da casa estão prestando homenagem as vereadoras dos últimos 20 anos. Não conseguimos homenagear as demais
porque nós não tivemos acesso ao banco de fotos, nos arquivos da casa, nós não encontramos. Mas também complementar aí a fala do vereador Dito Charel, que também nós tivemos aqui a passagem da vereadora Doris no mandato de 97-2000, tivemos o mandato da vereadora Graça da Pestalozzi entre 2005-2008, a vereadora Fernanda Mazzelli por 2 mandatos de 2013-2020 e a Rosângela Loyola, que teve seu mandato de 2017-2020. Também queremos citar o nome da Ângela Malaquias, a baluarte no trabalho do assistencialismo em nossa cidade. Vamos dando sequência ao momento das homenagens. A comunicação preparou um vídeo. 24 de fevereiro, a data que comemora-se a conquista da mulher poder votar, participar efetivamente da política. Essa data nós precisamos rever, nós mulheres, como nós temos participado da política no nosso município, no nosso estado e até mesmo em nível nacional. Precisamos entender da importância de estarmos aqui, ocupando uma cadeira no poder público ou efetivamente participando de ações em nossas comunidades, em locais que a mulher precisa e deve ter voz. É nesse momento, nessa data, que eu trago você uma reflexão. O quanto a mulher tem participado da política e o quanto isso tem sido importante para tantas outras conquistas que, no decorrer desses anos, a mulher começou a ter. E eu acredito que é a mulher ocupando esse lugar no poder público, apesar de poucas mulheres ainda ocuparem, já é o começo, já é um passo para que nós possamos juntas mudar a história do nosso país. Hoje, dia 24 de fevereiro, estamos comemorando os 90 anos de conquista do voto feminino, um grande marco na história da democracia do nosso país. Quero ressaltar a importância de nós, mulheres, jovens, exercer o nosso papel na democracia. Em 1932, o Código Eleitoral, ele passa a dar o direito à mulher ao voto feminino, que foi aí promulgado por uma lei 13.086, dando aí essa grande conquista para nós mulheres. Mas é interessante trazer aqui à tona, para conhecimento nosso, que em 1929, uma mulher foi a prefeita no Brasil. Aqui no Brasil, uma mulher, em 1929, assumiu o seu verdadeiro papel. Para vocês verem o quanto que nós já avançamos neste período, mas há muito ainda a ser conquistado. Infelizmente, hoje, nós somos minoria, o que nós não podemos permitir. Precisamos avançar mais, precisamos conquistar mais. Por isso, o TSE, ele lançou uma hashtag Participa Mulher, onde convoca as mulheres a terem o seu papel, a reconhecerem a sua importância dentro da política, a elas entenderem o quanto elas são necessárias numa política. Então fica aqui um convite, você mulher, seja uma aguerrida nessa luta, lute conosco, porque nós precisamos estar juntas e unidas pelo voto feminino. Aproveitar a oportunidade, pedir que as três vereadoras hoje da Câmara possam estar aqui no centro do plenário, por gentileza, a vereadora Rosana, a vereadora Sabrina, Camila, e vou pedir que os novos vereadores, Zé Preto, vereador Luciano, vereador Fábio Veterinário, venha ao centro e peço que a comunicação possa adentrar e com a salva de palmas calorosa do plenário. Que possam entregar uma homenagem em nome dos nobres vereadores às nossas mulheres da Câmara, aonde que hoje comemoramos 90 anos do voto feminino.
E esse ato aqui é um ato de incentivo que as mulheres possam participar mais ativamente do processo político, não só da nossa cidade, mas do Estado e do nosso país. Após essa linda homenagem, entraremos no horário destinado aos senhores vereadores. Por isso, peço à nobre secretária que faça a chamada do primeiro orador inscrito. Vereador Dr. Franz. Boa tarde, presidente, mesa diretora, amigos do plenário, povo de Guarapari, imprensa. Primeiramente, hoje eu vou deixar os parabéns à minha mãe, porque ela foi a pioneira na política desse município, a mulher pioneira no município desse Guarapari. Hoje nós estamos fazendo 90 anos do voto feminino no Brasil. Quero deixar através dela um parabéns para todas as mulheres eleitas no nosso Brasil. Eu também deixar um abraço aqui a Morgan Júnior, né, pela homenagem, nosso amigo Peco, todos aqui presentes, Afonso, um grande amigo. Você está me devendo um vinho, né, Afonso? Esqueci não, tá? Não vou cobrar isso aí. Hoje eu vim a plenário para falar sobre um assunto no qual o professor Luciano levantou muito bem, até mesmo que ele, na reunião junto com o nosso prefeito municipal, Edson Magalhães, levantou essa bandeira do aumento dos professores. Então, quero dar o mérito ao nosso amigo Luciano, porque ele levantou essa bandeira. Mas ali, na nossa reunião, como todos sabem, o nosso presidente da República, no dia 2 de fevereiro, assinou o decreto dando aumento de 33,24% ao professor de base primária, né? O professor de educação básica. E nós, conversando com o nosso prefeito, pedimos que ele pudesse olhar com carinho que esse aumento pudesse ser repassado ao nosso professor de Guarapari. Ele prontamente escutou, atendeu, falou que vai fazer um esforço para que possa ser que chegue a esse teto. Mas, primeiramente, teríamos que ver a lei de responsabilidade fiscal, que não pode ultrapassar o teto de gastos com funcionário, com folha de pagamento de funcionário público. Então, essa seria uma questão inicial que teria que ser estudada. Mas, mesmo assim, nós sabemos que a CNM, que é a Confederação Nacional dos Municípios, entrou com uma ação dizendo que esse reajuste é ilegal, é inconstitucional. Então, me parece que essa questão vai ser judicializada
E a gente não sabe, ainda não sabe dizer com certeza se esse teto de 33,24 vai prevalecer. Se tiver bom senso, né? Se tiver bom senso, eu acredito que deva prevalecer, porque o nosso professor, ele passaria apenas de R$ 2.886 para R$ 3.845, né? Pode-se achar aí um aumento absurdo, 33,24%, mas no final, né, no montante final, o salário, né, professor Luciano, ainda estaria muito abaixo do que a gente deseja para o professor, não só de Guarapari, como professor do nosso Brasil querido. Nós sabemos que hoje seria atendida em torno de 1 milhão e 700 mil professores, né, que é da rede básica, e atingiria aí 38 milhões de alunos, né, que teriam professores com mais ânimos e com mais vontade de trabalhar por ter recebido assim, o reconhecimento, o maior reconhecimento de ajuste salarial até hoje, dado na República, que foi dado pelo nosso atual e futuro presidente da República, Jair Messias Bolsonaro. Então, quero deixar também para ele e para o seu ministro, eu anotei o nome dele aqui, Nilton Ribeiro, que faz um trabalho incansável dentro daquela educação para trazer qualidade educacional para o nosso Brasil. Então, quero deixar aqui os parabéns tanto para o nosso presidente como para o ministro e dizer ao funcionário, tem muitos professores ligando e cobrando desse vereador que nós temos que dar o reajuste. Primeiramente, vereador não dá reajuste. Vereador aprova o reajuste encaminhado pelo Poder Executivo. Então, aquele, né, aquele reajuste que foi encaminhado a essa casa, seja ele qual for, eu vou aprovar. Se vier 10%, 15%, 20%. E espero que a categoria respeite essa casa pela sua posição e cobre do seu sindicato para que ele continue brigando para mais aumentos. E não vim para cá achar que o vereador tem que dar os 33%. Não é função do vereador. Além do vereador, principalmente dessa casa, na reunião que tive com 13 vereadores, todos três se posicionaram a favor dos 33%. Tá? Então, isso é uma questão de honra. Nós brigamos, discutimos, achamos, mas nós vamos esperar a fórmula vir da prefeitura. Né? Então, o prefeito está fazendo as suas adequações, vendo como é que vai ficar a lei de responsabilidade fiscal. E aí, sim, nós vamos poder trazer ao professor aquilo que é correto e aquilo que vai ser possível fazer. Não adianta vir para cá com demagogias e não atingir o objetivo, que é melhorar o salário do professor público. Tá? Então, mais uma vez, presidente, mais uma vez, povo, dar o parabéns às nossas três nobres colegas maravilhosas, na qual tenho o prazer de conviver. E espero, assim, poder conviver muitos anos. E espero também que a próxima prefeita de Guarapari, eu ia falar prefeito, seja mulher. E eu acredito e aposto que isso venha acontecer. E quero, sim, fazer parte dessa história. E com certeza será muito boa para Guarapari. Um abraço a todos. Lê. Fiquei até emocionada. Vereadora Rosana Pinheiro. Vereadora Camila ficou até emocionada, tá vendo? Quero aqui, mais uma vez, cumprimentar a todos os que estão aqui, que nos acompanham. De forma especial, parabenizar o vereador Luciano, que tem sido atuante aí nessa busca, né, por aumento aí dos professores. Endossar as palavras do vereador Franz, que muito sabiamente colocou aqui, de forma muito sábia, os 14 vereadores, né? Os 14 vereadores estiveram reunidos com o prefeito em reunião e ali ele, então, se mostrou muito solícito. E como o vereador aqui bem disse, o prefeito ele está buscando fazer o melhor, né? E o que depender desta bancada, vereador Luciano e professores que nos acompanham, porque também somos cobrados, podem ter certeza que nós faremos o melhor também. Como ele bem disse, não depende
do vereador a porcentagem, né? O artigo 104 do regimento interno já bem demonstra isso, né? Não compete a um vereador, e sim ao executivo. Mas nós estamos aqui para somar e fazer o melhor. Quero aqui, de forma especial, agradecer aos senhores, vereadores, colegas, a todo o parlamento, de forma especial ao nosso presidente, ao Dito, que nos emocionou com as suas palavras. E, de forma muito especial, parabenizar também a vereadora Camila, eu, enquanto presidente da Comissão de Mulheres, parabenizar a vereadora Sabrina. Hoje nós temos a grande vitória, né, uma grande conquista, que são aí os 90 anos do voto feminino. Fico feliz em fazer parte desta bancada e por termos assumido aí um papel de protagonistas desta história. Infelizmente, como aqui já foi falado por nós três, somos ainda minoria em cargos eletivos. Mas, por outro lado, também somos vitoriosas por saber do nosso papel e da nossa importância dentro da política, né? Cada uma trabalha, cada uma busca fazer aquilo que lhe é peculiar dentro da função que lhe cabe enquanto vereadora. Então, estou muito feliz por tê-las junto comigo na Comissão dos Direitos da Mulher. E quero também aqui defender as minhas indicações. Eu estou endossando o pedido, né? Já foi feito um pedido lá atrás, no ano passado, da reforma da quadra no bairro Sol Nascente. Precisa, os moradores daquela região usam aquela quadra de forma rotineira, né? De forma cotidiana, perdão. Então, nós estamos aqui pedindo uma dessa quadra. E, principalmente, lá no bairro São Gabriel, onde eu fui muito bem votada, onde a população é merecedora. E ainda que não tivesse tido nenhum voto, eu sempre falo isso, o vereador é aquele que olha a necessidade dos bairros e faz aquilo que ele precisa fazer, né? Indo em socorro, ouvindo a população. O vereador é vereador do município. Então, lá no São Gabriel, o que me foi solicitado é a construção de uma unidade de saúde da família. Gabriel já é um bairro grande, é um bairro bem populoso e já tem condições, já merece, né? Já até precluiu o prazo de esperar um posto de saúde. Então, fica aqui o nosso pedido, estou endossando algo que já foi pedido lá no passado, mas precisamos, então, fazer novas indicações e aqui está sendo feita. Mandar um abraço também para o povo de São Gabriel, que nos acompanha, para o povo lá do Sol Nascente, aonde eu sou recebida com muito carinho, e deixar um abraço e desejar a cada um de vocês um bom e abençoado feriado. Mais uma vez, agradecer a presença do Morgan, que está aqui comigo, que é um amigo, e que muito mereceu essa moção de aplausos e louvores. Muito obrigada e uma boa tarde, população de Guarapari. Vereadora Sabrina Astori. Boa tarde a todos. Primeiramente, quero agradecer as homenagens aqui prestadas. Não é fácil exercer um mandato. Sendo mulher, então, infelizmente, é uma profissão ainda muito machista, mas estamos firmes, cada vez mais fortes. A minha fala aqui hoje é uma fala de gratidão. Eu quero agradecer em especial ao vereador Natalino, ele é o vereador de Marechal Floriano. Eu queria... As imagens, são duas pontes e hoje chegaram as nossas duas cabeceiras da ponte. No começo do ano passado, as vigas, no começo do ano passado, eu estive na comunidade de Santa Luzia e fiz meu compromisso com a comunidade de buscar melhorias e as pontes de cimento. E aí está aí a obra em fase final, as duas obras quase concluídas. Foi uma parceria nossa com a prefeitura, né, com os vereadores de Marechal Floriano,
E graças a Deus a gente está conseguindo honrar nossos compromissos com as comunidades do interior, com as comunidades aqui de Guarapari também. Amém. Governador do Estado, Zaza, que ajudou também, que liberou lá as vigas, isso aí. E queria só endossar as palavras dos colegas sobre a Feira do Produtor Rural. Nós estamos nessa luta junto com eles. E na quarta-feira estaremos lá presente. Deixa o convite aí a todos os vereadores que querem acompanhar os acontecimentos lá na Feira do Produtor Rural. Às 14 horas da tarde, nós estaremos lá ajudando no que for possível para ordenar lá o novo mercado rural. E sempre trabalhar pela melhoria do nosso município e qualidade do serviço dos nossos agricultores. No mais, uma boa tarde a todos. Próximo vereador, vereador Rodrigo Borges, do Republicanos. Bom, cumprimentar o público presente, a mesa diretora, os colegas, especial Marcelinho, Iago, o pessoal todo do Adalberto que está ali. Quero agora já direto falar para o prefeito municipal, aproveitando que o pessoal do Adalberto está aqui, sobre a rua principal do Adalberto, que foi uma luta para tampar o buraco que estava vazando água e agora precisa, prefeito, de um olhar e uma rapidez para poder asfaltar aquilo, está um caos. Está um caos, é só chegar lá no Adalberto que vai ver o caos. Então, prefeito, quanto mais demorar, mais aquele pessoal vai ficar com a sensação de que Vossa Excelência não faz um bom trabalho. E então, sai uma dica aqui para Vossa Excelência. Vamos falar agora sobre o servidor público, os agentes de saúde e endemias. Ontem teve uma manifestação e eu gostaria que o prefeito olhasse essa reivindicação deles, porque eles estão precisando, só um minutinho, vereador. Os agentes de endemia e de saúde estão precisando desse olhar seu, prefeito. A queixa é que está tendo algumas retaliações, não quero acreditar nisso, espero que Vossa Excelência chame a categoria e repare isso, conserte isso, porque o servidor é a ponta mais fraca do serviço público. Quero falar agora, prefeito municipal. Ó, por favor, gente. Quando o vereador está falando, pode ser o coro que for, não importa, ele está falando já, depois vocês derrubam. Vamos lá, falar para o prefeito sobre o Recanto da Sereia. Recanto da Sereia, prefeito, vai lá. Só a Vossa Excelência indo lá e querendo fazer uma consulta. Vai lá se consultar, prefeito. Vira um cidadão morador do Recanto da Sereia e tenta fazer uma consulta na rede pública municipal de saúde. E eu quero ver qual vai ser o resultado que Vossa Excelência vai ter. Só vai lá e vai ao público e fala o que é que Vossa Excelência foi tratado lá no Recanto da Sereia. Não estou aqui para falar ele é oposição, não é. Eu estou vendo os moradores de lá. É todo mundo, não está aberto nem o posto de saúde. É um desrespeito com o morador do Recanto da Sereia. Vou falar agora sobre os feirantes, prefeito. Olha, não estão se observando os segmentos. As pessoas estão lá reclamando nos grupos, vêm aos vereadores. Agora o pessoal do coco não tem onde colocar o coco, ficou com responsabilidade deles. É assim, atropelam. Primeiro faz, depois vai ver, remendar o que aconteceu. Tá, vai acontecer da mesma maneira no centro de artesanato que não está atendendo o segmento. Não sou eu, é o segmento. Chama o segmento, põe ele do seu lado, prefeito. E fala assim, vamos agora mostrar que não é verdade o que o vereador está falando. Só falar isso, faz isso, põe lá o povo lá. Poxa, nós estamos vendo uma coisa na rua e aqui outra. Quero falar direto aqui agora o pessoal do São Gabriel. Orçamento passado, orçamento, pessoal, é quando se junta o recurso, que se faz uma previsão de quanto que vai se arrecadar do seu dinheiro e fixa as despesas, o como vai ser gasto.
No orçamento, em dezembro do ano passado, eu fiz uma emenda separando um recurso, um quantitativo, para poder fazer uma outra unidade de saúde aí no São Gabriel. Por quê? A região da Grande Sotep, São Gabriel, Bela Vista, São José, Nossa Senhora de Fátima, Nossa Senhora da Conceição, são 17 mil pessoas atendidas por um único posto de saúde, que é o do Bela Vista, com duas unidades, com duas equipes, apenas duas. Cada equipe, prefeito, cada equipe só atende no máximo 4 mil. Então, para atender bem, só 8 mil pessoas, outras 17 mil, sabe lá Deus como, prefeito? Pelo amor de Deus, prefeito! A emenda, infelizmente, não passou. Vossa Excelência pode colocar e fazer agora com a discricionalidade de Vossa Excelência, porque não está fixada a despesa, porque ficou para Vossa Excelência 30% para remanejar como Vossa Excelência quiser. Então, olha por esse povo, prefeito, porque eles precisam disso. Não sou eu que moro no Bela Vista, mas eu sou procurado. Não sou eu que moro no São Gabriel, mas eu sou procurado. Vossa Excelência, quando for chamar os 14 vereadores, eu acho ótimo os vereadores da base de Vossa Excelência, mas Vossa Excelência tem o dever de comparecer a essa Câmara. Aqui, lá o senhor recebe os vereadores que Vossa Excelência convida. É um fato e é bacana e que convide todo dia que eles merecem. Agora aqui, Vossa Excelência tem o dever de comparecer e responder as indagações dos vereadores e dar satisfação. Quero falar aqui que nós temos N coisas na cidade, o hospital, Vossa Excelência não vem aqui falar, a periferia tem vários problemas, prefeito. Se você não ouvir o que, que nós estamos falando aqui e querer falar para os vereadores o que você só quer, não, você tem a Secretaria de Comunicação para Vossa Excelência espalhar para a população o que, que Vossa Excelência está fazendo. Obrigado. Próximo vereador, vereador Denizar. Zazado Podemos. Eu nem comecei a falar, porque o meu tempo já disparou lá. Kojak, acerta aí, Kojak. Boa tarde, novos vereadores, presidente da Casa de Leis, público nos assiste, né? Eu quero mandar um abraço aqui para a população. É, lá de bairro de a comunidade de Andanas, também nosso pessoal lá da Ilha do Sol e da Vilagem do Sol, Sheila da Rede Mulher, Terezinha, Rodrigo, Edinho, Sérgio, nosso querido Canário e outras mais pessoas lá daquela região lá. Sabemos que o município, quando se inicia todos os seus primeiros anos, passa por abertura de licitações, contratações e outros problemas mais. Infelizmente, alguns contratos venceram. Nós estamos sem a operação tapa-buraco, que o contrato está sendo refeito. Se Deus quiser, daqui uns 15, 20 dias, estaremos aí nas ruas, corrigindo as situações. Nós sabemos que a chuva estraga muito, traz problemas, como também materiais, como pó de brita e outras mais coisas, compra de manilhas, estão sendo tudo refeito, tudo se começa novamente. E, graças a Deus, o secretário já está se empenhando nisso e rapidinho nós estaremos atendendo as comunidades. Problemas públicos, problemas nos bairros, problemas todos que não deixam de ter. Mas também vamos trabalhar em cima para a gente poder cobrar e apertar para que as coisas aconteçam. Nós falamos aqui um pouco tempo atrás de um teto, né? Aqui o município de Guarapari realmente precisa ficar atento para contratações de médicos no município de Guarapari. Isso aí nós estamos cobrando isso à secretária, o empenho dela junto com o prefeito para que venha médico para o município de Guarapari. Né? Em Santa Mônica, meu bairro, a médica chegou, trabalhou uma semana, já estava com férias vencidas, ou férias vencidas, pediu, não se pode segurar. Então, tivemos liberado, estão passando sufoco. E outros lugares do município de Guarapari. Isso precisa ser revisto o mais rápido possível. Por favor, tem umas imagens aí que eu pedi, algumas imagens.
Semana passada eu falei aqui a respeito. Esse aí é bairro lá do Vilagem do Sol. Ilha do Sol, aquela região por ali que vem sofrendo com esse tipo de alagações pós-chuvas. Lá é um bairro que fica abaixo do nível do mar. É tipo Vila Velha. Mas nós precisamos trabalhar para acertar essas coisas aí. Estamos fazendo. Com muita dificuldade, mas estamos fazendo. A preocupação de vocês era essa aí. Então, graças a Deus, o superintendente hoje já me mandou aqui uma mensagem que nós podemos trabalhar com tranquilidade. A empresa já está sabendo a situação. E tem mais outra imagem aí que eu pedi para você, diferenciada? Se não tiver conseguindo, não tem problema não, vamos continuar. O interior de Guarapari. Nós temos algumas comunidades que realmente estão precisando que a patrulha rural atenda lá. Nós, com muita dificuldade, através do vereador Odaí Rosso, conseguiu um trabalho bonito lá de Cabeça Quebrada, São Félix. Nós estamos em Rio da Prata, vamos ver o Pabocânia. Em seguida, nós iremos para Rio Claro, que é uma área enorme, mas também iremos dar atenção a vocês aqui. Nós estamos empenhando o máximo, desdobrando. Esse dia eu mostrei meu rosto, até meio vermelho, porque é do sol, mas nós estamos trabalhando o máximo para tentar ver as melhorias para o pessoal se deslocar. Sabemos que vocês usam o carro de vocês para trabalharem, né? O pessoal do interior precisa de ter estradas boas, até quanto o prefeito dá início aos asfaltamentos de várias localidades, que esse ano nós estamos trabalhando e brigando para que aconteça isso. Obras voltem, que estão paradas, que voltem a funcionar, que a empresa volte a trabalhar para cobrir as ruas ainda que faltam no bairro de Santa Mônica e na nossa região ali, e vamos avançar para todos os bairros da região norte aí, se Deus quiser. Boa tarde a todos, obrigado, presidente. Vereador Zé Preto, do Patriotas. Não tem assim, apoio do poder público, a gente sabe que não tem, que o prefeito não olha por esse lado, a gente tem que falar a verdade, então, assim, vocês estão de parabéns por essa luta, que vocês lutam lá no bairro de vocês. Meu requerimento aqui é sobre, assim, ali no antigo Bico do Urubu, ali na Praia do Riacho, na verdade, comunidade, eu sei que a dificuldade ali é muito grande, que a gente arruma, coloca material, mas está abaixo do nível do mar, ou mais ou menos no nível do mangue ali, quando chove, torna a dar buraco e dá problema. Então, a gente, assim, comunidade, a gente fica assim, na caminhada que eu caminhei com o prefeito ali, prometeu de colocar pavés naquela rua toda. É uma promessa do prefeito e, assim, eu acho assim, vamos acreditar que ele faça, né? Porque ele prometeu e quem promete ao prefeito, o que eu posso fazer, a comunidade, é cobrar. Eu, em visita que eu fiz lá, nesse segunda-feira, vi que tá caótico ali o bairro, mas assim, vamos torcer que o prefeito não só faça uma melhoria, mas sim que faça a obra concreta para atender aquela comunidade ali do Bico do Urubu, entre meio ali de Praia do Riacho. E o que o colega falou aqui sobre médico, Zazá? Na verdade, essa médica que atendia ali em Santa Mônica, que está mais... Barro Branco tem mais de 60 dias que não tem um médico, uma comunidade desassistida de médico. Então, o que acontece? Eu sei, assim, do esforço da secretária, sei que ela é humana, ela sabe da dificuldade, mas o problema, assim, em princípio do prefeito, agir com mais rigor de contratar médico. Se o problema é salário, fazer o quê? Eu tenho certeza que trazer para essa casa aqui para arrumar um jeito, porque o que não pode é a nossa comunidade ficar desassistida. A região nossa de Meiaípe hoje é mais de 12 mil pessoas, colega dito. Hoje nós tínhamos 5 médicos, 4 dias médicos. Hoje nós estamos tendo 2 dias. Então, quer dizer, não vai atender. Assim, quando a gente diz assim que Barro Branco tem 60 dias que não tem médico, tinha médico uma vez por mês. Tinha de 15 em 15 dias, passou a ter uma vez por mês, agora tem 60 dias que não tem. O que não pode deixar, nós temos que continuar cobrando, é que a sociedade pague por isso, porque, na verdade, a dificuldade de você pegar um encaminhamento, pegar uma receita para comprar um remédio, ou assim, a dificuldade é muito grande. Eu sei, assim, a gente liga para a secretária, ela tenta nos atender, mas ela explica que esbarra nessa situação. Na verdade, o prefeito precisa
agir com mais vigor. Se o problema é salário que ninguém fica, tenta arrumar um jeito de corrigir, aumentar, dar gratificação para os médicos ficarem no nosso município e atender as comunidades. Porque o que não pode é a comunidade pagar por uma situação dessa de não termos médico. Então, assim, no final de tudo, explicar aqui que não tem médico, explicar, na verdade, o prefeito e nós tem que cobrar para ter uma solução e a comunidade ter médico e ter um amparo. O que que acontece? A gente depara também estradas ruins, igual na nossa região de Taquara do Reino, ali, Meiaípe, por dentro, ali na nossa região, para sair no condado, esburacada. A gente tem que entender, mas é inadmissível na nossa região, do lado de cada praia, ter uma máquina atendendo todo o território. Assim, é um clamor que a gente clama, a sociedade clama. Nós, vereadores, temos certeza, nós teríamos que ter umas duas ou três patrol. Nós temos uma. Então, assim, a dificuldade está na região de Barro Branco, aquela região ali do Banqueta, aquela região ali de Andano, é mais ou menos 15 dias para chegar na nossa região do lado de cá. Então, assim, o prefeito também tinha que contratar mais máquina, fazer assim um pente fino e dentro de 15, 15 dias está dando um acerto nas estradas, porque quando chove acaba tudo. E assim, eu digo assim, a comunidade não pode pagar ser penalizada por um negócio desse de atraso de contrato, atraso de não ter máquina. A gente tem sempre está dando prioridade à comunidade. A voz da gente aqui é falar o que está acontecendo. Então, a dificuldade de ter máquina para levar de um lugar para o outro, eu também não sou egoísta de tirar da região máquina lá da região de lá para trazer para a nossa região, sabendo que precisa. Mas, assim, preciso de agir e contratar máquina, trazer mais máquina para a região para o povo ficar mais assistido. Mais uma boa tarde a todos. Vereador Dito Charel, próprio que vos fala, declina. Vereador, presidente dessa casa, Dudu Corretor. Gostaria de convidar o Marcelo Rosa, nosso segundo vice, para tomar assento na mesa, porque eu posso estar falando. Vamos ver, né? Se atende a voz. Né? Boa tarde, presidente Marcelo Rosa. Boa tarde, novos pares. Boa tarde a todos os públicos presentes. Mais uma vez, a presença do nosso amigo Tcheco, que representa a assessoria do Da Vitória. O Marcelo, lá do bairro Adalberto. Esse projeto nós conhecemos muitos, participamos de perto. Eu gostaria de estar falando sobre Samambaia. Samambaia é uma região pequena, é um lugar que está muito abandonado. Tive Samambaia ontem, porque tem alguns parentes da minha esposa ali, estive até almoçando. Está certo que não fizeram o asfalto ainda, que já vem lutando há muito tempo sobre esse asfalto, e eu sei que tem condição de fazer, e tem que ser feito esse ano, porque está se passando muito tempo. Ali tem uma escola muito boa que foi feita naquela região. Às vezes ali estoura o esgoto, fica ali no céu aberto com poucos dias, tá? Mas o que me chamou mais atenção foi a falta de limpeza ali. Os matos tomando as ruas, de um lado e de outro. E nós estamos aqui solicitando ao poder público, ao executivo, que através da CODEG e da limpeza, que estarei lá amanhã cobrando que faça essa limpeza naquele bairro. O bairro se encontra abandonado. Samambaia hoje tem duas ruas ali principais, é só asfaltar. Ali atende tantas crianças que quando estão chovendo, ao aproximar ali da escola, ali, não sei como vocês estiveram, não sei se vocês estiveram ali, perto ali, é um lamaçal tremendo. Tem que passar por cima da calçada, saltando, e as crianças passando por muitas dificuldades. Essa chuva, quando vem lá, é uma dificuldade para os pais. Então, o prefeito de Guarapari, seu Edson Magalhães, olhe pelo bairro Samambaia. Olha por outras comunidades, mas eu estou pedindo pelo bairro ali, porque eu sei da necessidade do bairro. Eu atuo naquele bairro há muitos anos e eu vejo um descaso naquele bairro, porque falta de atenção àquela população que tanto vem sofrendo com médicos, com muitas dificuldades, com exame, com tudo, mas agora com a falta de limpeza e que se providencia um asfalto naquela região. Assim como tem outras comunidades que tem, eu só estou falando específica sobre Samambaia hoje. Eu gostaria que tivesse um olhar diferente por esse lugar. Uma coisa que está chamando muita atenção, o amigo Luciano,
também tem presenciado isso. Agora estão fechando as ruas no Morro da Macumba, ali no Ipiranga. Agora o que acontece? Os caras estão jogando lixo. Aquele monte de lixo ali e ninguém toma providência. Já tirei algumas fotos de pessoas ali que estão jogando lixo. Existe notificação, existe tudo. Mas só que eles estão fechando as ruas ali, vem com a máquina e fecha, e ninguém sobe, ninguém desce. Está um tremendo abandono naquele bairro. Então eu gostaria também que o Poder Executivo olhasse para isso. Porque é muita dificuldade que vem passando o bairro por pouca coisa. Quem tem seus terrenos tem que estar limpando. Notifica. Tem pessoas que têm vários terrenos ali em cima. Aí o que acontece? Os caras com muitos terrenos, eles abandonam tudo ali. Aí vão lá na frente, pegam uma máquina e enche de barro, fica ali. Urubu voando ali em cima com um monte de coisa jogada fora. É resto de coisa do mercado, vista, essas coisas todas. E tudo abandonado. Então nós temos que olhar. Estarei também cobrando o executivo. Amanhã, vou tirar amanhã para isso. Para correr atrás disso aí, porque não tem como estar acontecendo isso dentro da cidade. Olaria é 5 minutos da cidade. Rapaz, você não consegue passar mais ali por cima, você não tem lugar não. E tem ruas asfaltadas, as que não estão, tudo tomadas de lixo. E os caras continuam jogando lixo. E não para. O Luciano está sofrendo isso, nós somos cobrados dia a dia naquela região, né, Luciano? Vamos passar a palavra para o irmão Luciano, amigo Luciano aí. Obrigado, meu amigo Dudu Corretor, que vive os problemas ali da região com a gente. Outros vereadores também têm recebido comunicado da situação que vive ali. E eu vou agora um pouco para a Concha d'Ostra, que desde o início do ano passado, quando a gente começou essa legislatura, a gente vem pedindo ali medidas urgentes, né? Moradores sofrendo ali com problemas contínuos de alagamento ali. A gente tem ainda o prefeito, tem ainda o secretário. Tem um secretário que morava ali na Concha d'Ostra, ou seja, mora, hoje ele é ex-secretário. Então, ele ficou o período do ano passado todo, a gente ficou só na promessa, o morador só na promessa, o prefeito passou na campanha lá eleitoral, falou que ia fazer aquela drenagem ali, a gente tem cobrado ao prefeito, tem cobrado ao atual secretário de obras, e assim, o morador vem até nós e fala, e aí, professor, e aí, Dudu, quando que vai sair essa obra? A gente fala, olha, quem dera se eu tivesse a varinha mágica para poder começar essa obra hoje ou amanhã, mas depende do prefeito, depende do secretário. E agora tem um agravante, depende da empresa Louquinho, tá? Porque dinheiro não falta, tá? E o empresário fala que vai fazer a manilha, fala que vai fazer a ferragem, fala que vai trazer o cimento e a obra não acontece. Então a gente quer passar aqui que o que esta casa de lei pode fazer, o que o vereador pode fazer, estamos também entrando no Ministério Público para ver se a gente consegue, porque pelas vias normais a gente não está conseguindo. Então, o nosso próximo passo agora é entrar na Justiça. Então, Dudu, obrigado pelo tempo aí, espero que o eleitor, espero que o morador tenha essa consciência de que o vereador tem feito sua parte. Agora vamos cobrar do prefeito, vamos cobrar do secretário também e agora entrar no Ministério Público. Muito obrigado a todos. A nossa comissão de obra aqui da nossa Câmara, nós temos que agir também. Algumas empresas que não estão prestando serviço, tem que ver por que não estão prestando serviço e vão participando de licitação, e não vão tocando as obras. Tem que parar e cobrar. Temos que notificar, porque a obra não consegue fazer nada, não sai nada. A Demar de Barro começou a fazer lá, encostou um monte de coisa, daqui um pouco não tem mais nada. É estranho demais. Então, se lança a obra, se não tem condição, chama a segunda. Mas tenta a segunda. Eu mereço. Concedido. Então eu fico aqui, deixo a minha fala da seguinte forma. Nossa comissão aqui de obra tem como cobrar isso. Eu acho que eu não preciso estar falando muita coisa aqui, não. É só fazer o simples. Gente, tem que notificar. Porque é um descaso aquela Demar de Barro. A gente está envergonhado com a cobrança e não para de cobrar, e com razão. Se lança a obra e a obra não sai do lugar, como é que faz? Uma boa tarde a todos. Entrando no horário das lideranças, solicito ao secretário que faça a chamada dos vereadores para falarem pelo tempo regimental de até 3 minutos. Boa tarde, presidente. Vereador Denizar Zazá do Podemos, vereador Dito Charel, vereador Franço Tristão, Dudu Corretor, Fábio Veterinário, Isaac Queiroz, Camila Rocha, Léo Dantas, Marcelo Rosa, Mac Júnior, Daí Rossi, professor Luciano,
Rodrigo Borges, Rosana Pinheiro, Sabrina Astori, o Wendel Lima, Zé Preto. Acordo, presidente. É, primeiro orador, horário da liderança, Rodrigo Borges, do Republicano. Bom, cumprimentar a mesa diretora. Aliás, gostei bastante da formação que apresenta. Cumprimentar os colegas, o público presente. Hoje falar agora no horário da liderança. Falar a respeito dos professores, do aumento dos professores. Todos os vereadores acho que receberam, como eu. Eu já tinha me manifestado na rede social. E agora vou me manifestar aqui para o público ver. Quero deixar registrado, prefeito, que em 2020, Vossa Excelência seguiu a orientação do presidente e deu os 12,84. E agora eu gostaria que Vossa Excelência também desse os 33. Como eu não sei se Vossa Excelência tem realmente esse problema nas contas, porque Vossa Excelência não veio aqui a público explicar, então imagino que deva ter o crédito aí. E Vossa Excelência, o que mandar para cá, que atenda a categoria, vai ser votado, porque eu vou lá falar com eles. Gostaria que colocasse o vídeo, presidente, da minha presidente do meu partido. Eu sou Benilda Cristóvão, sou professora aposentada no município de Guarapari. Venho aqui demonstrar minha participação na luta com a minha classe, com meus colegas de profissão, pelo reajuste do professor. Nós sabemos que o governo federal apresentou um percentual para equiparar o salário do professor ao piso nacional. E nós estamos aguardando do prefeito municipal, da prefeitura, da administração municipal, um posicionamento em relação a isso, que já está demorando em acontecer. Nós estamos precisando de que haja uma valorização profissional aqui em relação ao magistério. Também, como presidente do PRV aqui no município, eu gostaria de estar solicitando a essa Casa de Leis que os demais vereadores também se empenhem nessa causa. Nosso partido tem um representante, que é o Rodrigo Borges, que é dessa Casa de Leis e que muito vem nos ajudando e se empenhando nessa luta conosco para a valorização do magistério. E a gente gostaria que todos vocês, enquanto legisladores, representantes do povo, que também se unissem a nós nessa luta, nessa batalha. Porque o magistério de Guarapari, há anos, vem sendo ignorado, vem sendo desvalorizado, os professores andam desmotivados, é muito difícil para um professor, após uma pandemia, onde ele ficou quase 2 anos trabalhando online, com dificuldades imensas, né? Cada um na sua particularidade, e a prefeitura não reconhece, o administrador não reconhece essa luta do professor, do profissional. E a gente precisa reavivar essa valoração dos nossos profissionais. A gente precisa que o profissional da educação se sinta novamente valorizado. Nós estamos aqui no município de Guarapari perdendo professores, porque o professor que não tem um vínculo efetivo aqui, não quer ficar no município de Guarapari. Vai buscar outras cidades onde acontece a valorização profissional. E a gente está perdendo excelentes nomes, excelentes professores, fazendo com que a nossa educação caia em qualidade, caia, né, em índices. Então, a gente precisa retomar essa educação, essa valoração. A gente precisa fazer com que os nossos professores se encham novamente de motivação, de vontade de trabalhar, porque isso não está acontecendo no nosso município. Os professores estão desgastados, cansados, desmotivados. E isso é muito ruim. Bom, queria agradecer, encerrar a fala. Obrigado. Próximo vereador, Fábio Veterinário, do PSB.
Boa tarde a todos. Eu vou falar um pouquinho aqui das minhas solicitações de hoje, agradecer aos colegas pela aprovação, que é a construção de uma ciclovia ligando o bairro Nossa Senhora da Conceição até o bairro Muxaba, né? A Estrada Velha, né? Que é a rua José de Alcântara Bourguignon. Ali era uma estrada de chão e foi asfaltada, só que precisa de uma ciclovia naquele local. Então já estão tendo alguns acidentes, o pessoal dali do Nossa Senhora da Conceição costuma ir trabalhar de bicicleta, alguns, e ali ficou muito perigoso. Não tem lombofaixa na estrada, então o pessoal corre bastante, e seria muito importante essa ciclovia. Vai ajudar muito aquela população dali que se desloca do Nossa Senhora da Conceição, normalmente para trabalhar na região de Muxaba, da Alberto, ali, que passa por ali. Uma outra indicação que é uma solicitação dos estudantes do IFES, dos professores e dos responsáveis, que é um retorno próximo ao IFES, né? Foi feita ali a estrada, o asfalto novo, né? Na estrada Otacílio Vieira Passos. Mas o pessoal que estuda ali, eles têm que ir lá na frente, quase um quilômetro, para poder retornar para casa. Então, está sendo muito difícil para esses estudantes, para esses pais que vão buscar e para os funcionários ali do IFES também. Então, essa solicitação passa a ser muito importante para eles ali. Na semana passada, eu não tive fala, né? Eu tinha pedido para a máquina poder fazer um trabalho na região da Bocaina. Não sei se está tentando colocar as imagens ali. Na região da Bocaina ali, que está precisando de um tratamento naquela estrada. Não é só passar a máquina, não, levar material para colocar ali, que as crianças não estão conseguindo ir para a escola. A van não consegue ir até a residência dessas crianças, né? A Kombi não consegue subir pelo mau estado da estrada e as crianças não estão conseguindo ir para a escola. Então, isso é grave. Tem que dar um jeito naquela estrada ali, de qualquer maneira. Ele está tentando colocar a imagem ali da estrada, que está muito ruim. A gente tem algumas pessoas ali que estão pedindo, né, encarecidamente ao prefeito para que peça ali ao secretário de obras para enviar uma máquina ali para resolver aquilo ali na Bocaina, né? É um pedido de vários vereadores, né? Tem famílias ali. E a Kombi não consegue subir para pegar as crianças. Então é uma coisa assim, urgente. Isso aí. Não só passar a máquina, porque com a chuva atrapalha, mas também dar uma drenagem, fazer um trato ali. Principalmente daqui a pouco vai parar as chuvas aí que vai poder realmente fazer um trato nas estradas, que o pessoal aqui tem essa mania. Está chovendo e está querendo passar a máquina. Então, a época melhor é junho, maio, junho, julho, que é a época de mexer em estrada. A época seca. Obrigado, boa tarde. Para você. Presidente, encerrado a fala dos líderes da bancada. As considerações finais, o vereador Denizar. Presidente, pelas considerações finais, eu precisava só fazer duas colocações. Uma é sobre o mercado de hortifruti, lá onde vai ser instalada a feira, né? Então, os feirantes que nos fizeram contato, nos cobraram, nós fizemos uma reunião da Comissão de Agricultura, Pesca e Meio Ambiente. Participei dela ontem, em seguida os vereadores tiveram a reunião com os feirantes lá no local, no shopping, né, de feira lá. Então, em seguida, já foram decididas que você amanhã terá outras visitas. Então, dizer para os nossos agricultores, nosso pessoal da produção, do campo, que jamais vocês
ficarão desassistidos por vereadores dessa casa. Jamais. Entendeu? Tem certas soluções que não cabe a decisão nossa. Essa decisão tem que ser coletiva, né? Prefeito, os feirantes e principalmente nós vereadores aqui também, que iremos ajudar para que as coisas fiquem bem para todos, né? A intenção é que todo mundo seja satisfeito, todo mundo precisa vender, todo mundo precisa ganhar seu pão de cada dia. Eu já fiz feira na minha vida, ajudei meus tios, meus avós, quando faziam feiras. Então, criar esse mercado, esse mercado, esse shopping. Quem vai no Rio de Janeiro, lá você vai no mercado municipal, você vai em Belo Horizonte, você vai também, né, no mercado municipal, você vai em São Paulo. Guarapari foi feito também, que isso dê certo, gente. Que ali traz emprego e renda, né? O pessoal trabalhava ali embaixo, naquela situação insalubre, aquela coisa suja. Foi construído esse shopping, ficou bonito. Mas agora que ele torna-se uma coisa viável também. Então, por isso, nós tivemos e vamos continuar. Fizemos várias reuniões aqui, como foi falado pela vereadora Camila, e vamos continuar cobrando as melhorias ali, sim. Eu ouvi aqui a ex-diretora, a ex-professora Benilda falando aqui, e dizer também que nessa casa de lei nós não somos ordenadores. Nós estamos torcendo que esse aumento que o presidente da República, esse repasse que ele quer dar para a educação, chegue 30, 40, que vier para essa casa aqui, nós, vereadores, vamos aprovar. Nós recebemos mensagem todo dia dos nossos professores. Podem dormir em sossegado. O que depender do executivo para ele investir em vocês, nós iremos aprovar. Jamais votaremos contra aquilo que é bom para o servidor público, principalmente professor. Todo mundo conhece, minha esposa foi 32 anos, deu aulas no município, na cidade, no interior. Então, sou esposo de uma ex-professora, né, que ela está aposentada. Mas vocês, pessoal que estão nativos e outros mais por aí, precisam realmente ser valorizados. E nós iremos cobrar essas valorizações de vocês, que vocês tanto almejam. Não podemos aqui... Nas considerações finais, vereador Isaac Queiroz. Senhor presidente, só para ser bem rápido, até porque é o encerramento da nossa sessão, ontem estivemos presentes na Assembleia Geral, juntamente com o vereador Rodrigo, dos agentes comunitários de saúde e agentes de combate a endemias, e na oportunidade lá me chamou a atenção o fato de que alguns agentes de saúde estão sendo transferidos dos seus setores de trabalho. Esperamos que isso não seja uma perseguição, que não seja uma retaliação por conta dos manifestos realizados pela Sintrag no início do mês. E peço à Comissão de Saúde, vereadores Marcelo, vereador Franz, que não está presente, e o vereador Fábio, que possam acompanhar isso de perto, até porque não pode, a lei não permite essas transferências de endereço. Gente que mora em Cubixé, que está sendo transferido para Muxaba, para outras regiões, e nós estamos atentos, vamos até fazer uma indicação nesse sentido. Isso proíbe, estão usando com base uma legislação que não permite isso, permite a mudança se a pessoa mudou de endereço após casar, após comprar um imóvel ou após mudar de região. Mas o que está sendo feito aí caracteriza uma perseguição, porque até o momento, até o início desse mês, não havia feito nenhuma mudança. E após a manifestação da categoria, começaram a fazer algumas alterações e transferências. Tem feito muito falado aqui nessa casa sobre os professores. Só um minutinho só, sobre os professores. A Câmara está aqui à disposição. E nós temos que ser muito gratos, porque todo mundo aqui passou pelo professor. Eu acho que é uma classe que tem que ser valorizada. E, se Deus quiser, esse aumento vai vir. Nós estamos aí para trabalhar em prol de uma coisa certa. Eu acho valorização. Uma boa tarde a todos. Nós agradecemos a Deus. A Marcelo vai falar? Ainda as considerações finais, Marcelo, Rosa. Você ouviu?
Boa tarde a todos. Eu gostaria de estar falando aqui em especial para o sindicato Sintrag, que em nenhum momento ele me chamou para estar participando da reunião. E eu fui muito atacado até pelo sindicato, na pessoa do Thiago, mas quero deixar claro aqui, Thiago, que eu não tenho nada contra você, sou funcionário público e estou aqui para lutar junto com você para o funcionário público, tá? Pode contar comigo aí, não tenho mágoa de você, e eu acho que a gente tem que somar e não, né, trabalhar contra o funcionário público. E você pode contar comigo aí, Thiago. Valeu, um abraço. Tchau. Mandar um abraço para os públicos presentes. E não tendo mais nada a tratar, declaro encerrada a sessão.